Fala galera, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vim aí pra colocar uns conteúdos aí que andou acontecendo comigo, tá? Mas dessa vez é notícias boas. Eu fiz o aluguel dos dois amplificadores, do SKP e do PA8000. Foi diversos. E dessas minhas duas caixas sub aqui, fiz o aluguel delas. Aluguei, tá? Já fiz os testes, amplificador tão bom, os alto-falantes também voltaram bem. Agora eu vou ter que conseguir uma tela para colocar aí na frente. Tá? Vieram sujas, lógico, porque elas estavam tocando num sítio. E estão começando a me aparecer já para me fazer manutenção, pintar elas. Mais tarde eu vou comprar uma lata de tinta e vou dar uma de mão nelas. Então tá aí. O rapaz que alugou os dois amplificadores gostou, atendeu ele bem, atendeu os dois. Ele gostou do New Vox, do PA8000 ele gostou. O SKP também, ele gostou, tanto que ele me fez uma proposta que ele quer ficar com os dois amplificadores. Tá? Aí assim, ó, aqui tá o meu som, né? Aqui tá as minhas caixinhas de 15 polegadas. Aqui tá as minhas caixinhas de 15 polegadas. Caixas velhas já, essas caixas aqui, gente, é só para médio grave mesmo. E aquele médio grave fraquinho, tá? Aqui é um alto-falante da Selenium. Aqui é um alto-falante da Selenium. E esse alto-falante aqui é uma marca que eu não sei o nome. Mas essa aqui, ó, diz que tem 200 watts. Mas é um alto-falantinho antigo. E tem um... Pra tocar nessas caixas aqui, toca muito bem. Então... E... Como vocês devem ter acompanhado nos vídeos mais antigos, vocês viram que nessas caixas eu usava dois Snake, né? Lembrando, os Snake estão para arrumar. Então nesse meio tempo aí eu precisava de fazer a aquisição de dois alto-falantes. Apareceu esse alto-falante aqui, ó, e aquele ali. Os dois saíram por R$100 cada alto-falante. Só pra mim não ficar com essas caixas vazias que eu optei por pagar. O recondicionamento dos dois alto-falantes deu R$300. Mas por que eu optei por colocar alto-falantes mais fracos nessas caixas aqui? Por que eu ainda não fui lá buscar os dois Snake, que já estão prontos? Já estão pagos também. Porque eles ainda não vão me atender, eu não tenho caixa para eles. E esses alto-falantes vão ficar nessa caixa aqui, e aqui eles vão sair. Essas caixas aqui tem prazo de vida delas já estão bem curto. Na verdade elas já estão mortas, né? E eu tô tentando ressuscitar elas. Dei uma mão de tinta aí. Já tem alguns vestígios de cupim, então é só caixas para alta mesmo.
por enquanto, para quebrar o galho, né? Aí aqui tá as minhas outras duas de 18 polegadas. Tem uma e aqui tem outra, né? E lembrando, esse alto-falante aqui, ó, é aquele o que tá faltando aqui, é aquele que foi polêmico. Lembrem que eu coloquei no canal, coloquei um vídeo aí. Aquele alto-falante, ele já tá pronto. Agora também eu tenho que ir lá buscar, né? Só que, gente, pelo amor de Deus, aqui tá um calorão do caramba, que tá difícil de aguentar o calorão. Mas assim, gente, a minha única preocupação com o aluguel de som é que pedir pros outros transportar os nossos equipamentos é complicado, né? Aí vem assim. Vem com os arranhões. Essa caixa aqui é nova, tia. Foi usada poucas vezes por mim. E no primeiro evento já vem com os arranhões. Força de arranhão. E como eu pretendo manter a carinha limpa do som, eu já tô cobrando no aluguel o valor de uma lata de tinta. E de uma tarde minha pintando. Simples assim. Então, pode arranhar que vai estar de boa. O importante é não me deixar cair. Quebrar madeira, rachar madeira. Vem com o que aqui, ó. Isso aqui, ó, não tinha no alto-falante, foi forçado, ó. Esses pequenos detalhes assim eu percebo nos meus alto-falantes. Tá? Bem empoeirados, ó. Bem empoeirados. Gente, eles tocaram no sítio. No sítio. O rapaz que alugou falou muito bem, disse que gostou do som. Só com duas graves e as duas altas dele foi suficiente para atender com aqueles dois amplificadores lá, ó. O SKP e o PA8000, tá? Ele só com as duas graves, esse aqui de Tornado e o PA8000, ele ligou nas altas, bateu bem, atendeu aí em torno de 1000 e poucas pessoas. Foi um evento ao ar livre. Era um baile funk até, na verdade, né? Um baile funk. O baile funk foi aqui na cidade de Viamão. Mas é um cliente que voltou aí satisfeito. E tô bem feliz. Tá? Um abraço aí ao Juliano Gorga, Jonilson, o Ivaldo Saraiva, né? O Ivaldo lá do Piauí. E é isso aí, gente. Um abraço a todos os inscritos, o pessoal que estão se inscrevendo aí no canal, aí estão fortalecendo. E sempre quando tiver alguma novidade no canal, eu vou estar postando aí uns vídeos. Gente, tá pra entrar aí algumas coisas novas, mas o dia de amanhã pertence a Deus, então se vocês verem aí algumas mudanças no equipamento, aí significa que é evolução, assim como eu desejo para todos. E outra coisa também, né? Lembrando o pessoal do canal aí, gente,